E aí pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar vocês como instalar plugins no WordPress. Este aqui é um tutorial iniciante para quem está começando na plataforma. Através do WordPress você consegue criar sites facilmente instalando plugins. Se por exemplo você quer colocar um slideshow no seu site, você vai instalar um plugin de slideshow. Se você quiser fazer um site de loja virtual, é necessário instalar um plugin de loja virtual. E é muito fácil e simples, não há necessidade de saber códigos, apenas instalar os temas e plugins, ok? Já ensinei aqui no canal como criar o WordPress dentro da sua hospedagem, vou deixar o link aqui na descrição caso você não saiba ainda. Você já está com seu login, usuário e senha e é só digitar aqui na tela. Esta aqui é a tela principal do WordPress. Para instalar um plugin, você vem aqui no menu à esquerda e procura a aba Plugins. Temos três opções. Se você já instalou algum, é só vir aqui em Plugins Instalados. Vamos visualizar todos que já foram criados aqui no site. Por padrão, o WordPress já vem com dois instalados, que é este Anti-Spam e este Hello Dolly. Eu instalei o Elementor, que é um editor de sites, e instalei também o WooCommerce, que é um editor de lojas virtuais. Vou instalar mais algum plugin. Para isto eu vou voltar aqui na aba Plugins, adicionar novo. Já mostra de cara aqui algumas opções de plugins interessantes para o seu site, como o Editor Clássico, o AxeMatch Spam Protection, o Jetpack. Para procurar um plugin é só digitar aqui na busca, vou digitar por exemplo Slideshow. O sistema já carrega automaticamente várias opções de plugins para slideshow e para instalar algum é só você vir em cima do plugin, por exemplo este primeiro Responsive Slider by MetaSlider, e clicar em instalar agora. Se você descer a rolagem vai ver que tem várias opções. Olha só, encontrou 892 sistemas de slideshow no WordPress. Para passar para a próxima página, é só clicar aqui. Então, para descobrir se o plugin é interessante ou não, só instalando e testando, ok? Vou clicar aqui no primeiro em instalar agora. Já instalou, e para ativar no seu site, é só clicar em ativar. Então, na aba de plugins instalados, ele já entrou aqui na lista MetaSlider. E entrou também aqui no meu menu MetaSlider. Cada plugin tem a sua tela de configuração, as suas opções, que eu vou deixar para um próximo vídeo como fazer. O vídeo de hoje é apenas de instalação do plugin do seu site. Aqui em cima temos um filtro mostrando quais estão ativos, desativados e quais estão com atualizações automáticas. E se eu quiser excluir algum, é só clicar em cima. Vir aqui em ações em massa e excluir. Clicou em excluir, vem aqui em aplicar e ele será deletado do seu site. Ou posso excluir também individualmente, é só vir em cima e clicar em excluir. Tem certeza que deseja excluir? Vou clicar em sim. E ele não está mais no sistema. Em um próximo vídeo eu vou deixar algumas dicas de plugins interessantes que eu utilizo. Cada programador desenvolvedor do WordPress tem os seus plugins. Aos poucos você vai criando preferências com alguns. E é interessante você criar uma listagem com os nomes deles, pois todo site é necessário instalar tudo de novo. A dica de hoje foi essa. Mas se ficou alguma dúvida, pode deixar nos comentários que eu respondo todo mundo. Se curtiu, deixa aí seu like. Se inscreva no canal. Muito obrigado e até mais. Tchau, tchau.